E aí pessoal, beleza? Cadu da Cadu Auto Center. Vou mostrar mais um pouco do meu trabalho aí, ó. Isso aqui é um Ford Ka 2011. A dona do veículo tá reclamando aí que tá roncando o rolamento. E aí eu vim verificar, né? Ela falou que era na traseira. Eu vim verificar. Esse aqui, ó. Olha o barulho, ó. Você sente uma vibração áspera, ó. Tá roncando esse traseiro, mas não tá com muita folga, mas tá roncando. E vamos ver o outro lado. O outro lado é esse aqui do lado do motorista, né? Lá o lado do passageiro e o lado do motorista traseiro. Vamos lá ver. Também tá roncando. Barulho muito forte. E detalhe, olha só a folga disso. Consegue ver aí, ó? Ó. Ó. Olha isso. Ó. Então quer dizer, rolamento aqui já deu o que tinha que dar, né? Então vamos fazer a substituição dos dois rolamentos de roda traseira do Ford Ka 2011 1.0 Rocan. Aí. Olha a barulheira, ó. É isso aí, ó. Muita folga. Beleza, pessoal? Um abraço. Cadu da Cadu Auto Center. Vou fazer a substituição agora do rolamento traseiro, dos dois rolamentos traseiros do Ford Ka, né? Deixar em ordem direitinho, fazer o ajuste certinho, deixar 100% aí para cliente aí, a dona do veículo, tá bom? Um abraço para todo mundo aí, agradeço de coração aí quem tá vendo meu vídeo, quem é o meu inscrito aí, quem tá inscrito no meu canal, quem tá se inscrevendo. E se precisar do meu serviço, eu tô aqui, o Cadu tá aqui, né? Fazer o que eu puder ajudar, eu vou fazer. Atrapalhar, jamais, tá bom? E precisando do meu trabalho, é só vir aqui. Tô aqui na Moca, São Paulo, beleza? Um abraço, fiquem com Deus todo mundo aí. Abraço.